Deder dia carteteli mai falli ho notizia deder edisan oi ho hau Manuel Alves. Notizia ne vesai destaques va edisan oi macanesan tuir mai nei. Servisu a parafuma la iha imoru nicotine al no terapia, substitui nicotina a tu atende fuma dorsire. Abitante municipiu Dili e Zizi Mai, cria mecanismo holi facilita ele torcira participa ele são suco e a fulan abril. Ministro de Educação declara la ia aumento ba orçamento merenda escolar, tamba prevê ona ia orçamento geral estado. Notícia internacional. Criação campo trabalho e Estados Unidos América atrasado. Telespectadores Itahu informação badahulu. Serviço a parafuma la iha aimoro nicotine no terapia. Ouvintes no telespectadores, o seguinte é notícia nacional no regional e Itahakaba notícia internacional. Criação campo trabalho e Estados Unidos América atrasado.